E aí pessoal, beleza? Boa tarde, meu nome é Matheus. Eu vi que vocês gostaram bastante do vídeo anterior. Eu vou deixar aqui a tag em cima para vocês assistirem eles, se quiserem, quem não assistiu ainda. E aí eu vou trazer mais coisas aqui de unboxing para vocês, já que vocês gostaram. Agora eu estou trazendo aqui o teclado Gamer, que é um dos mais baratos que eu achei no mercado atualmente. Esse aqui eu comprei na Kabum, tá ok? É um T-Dagger Bora. Ele é mecânico, tá? E no caso dele, ele é com a iluminação toda em uma cor só. Aqui tá azul na caixa, só que ela é uma iluminação quase que branca, é um azul bem fraquinho. Comprei ele porque eu queria um teclado menor, que não tivesse numérico, porque eu gosto de manter as duas mãos mais próximas na hora de jogar. E eu não curto cooler RGB, tudo que é rainbow, assim, que é cor, todo colorido, eu não curto. Eu gosto de coisas de uma cor só, entendeu? Então esse aqui pra mim é a configuração perfeita, assim, de cor, tamanho e tudo mais. E o preço eu achei bem em conta. Eu vou deixar aí na descrição do vídeo as configurações dele, os dados técnicos, os lugares que tem para vender. Eu comprei ele na Kabum, vou deixar na Kabum, que está um preço bem legal, eu achei bem legal, 171. Inclusive eu tenho cadastro em alguns distribuidores, porque eu tenho CNPJ. E eu não achei nesse preço teclado mecânico, nessa qualidade, nesse preço nas distribuidoras. Peraí, deixa eu só tirar a Charlotte aqui, que ela vai atrapalhar o vídeo. E tá aqui. Bom, eu já tirei o lacre, tá? Já tinha aberto ele. Tá aqui o lacre, eu já tinha tirado. Você abre ele, ele vem assim, todo embaladinho. Bem legal mesmo. Tá? Já vou gravar um vídeo utilizando ele, ó. As teclas, mecânico é green. Deixa eu ver, green. Omotemo green. Parece blue. O switch dele, tá? Bem legal, a construção muito boa mesmo, ele é bem pesado, aqui é tudo emborrachado, tanto aqui em cima quanto na parte que você levanta aqui o degrauzinho também emborrachado, então ele não fica arrastando na mesa, não fica te incomodando na hora de utilizar. Vem aqui um manualzinho, bem básico mesmo. Vem uns botões reservas com a chavezinha para trocar os botões, vem 5 botões de reserva. Muito bom isso para um teclado desse valor. E o cabo que eu achei bem bacana também, o fato dele utilizar esse micro HDMI como conector, é que o cabo vem desse tamanho, é um tamanho muito bom, eu vou deixar aí na descrição dele qual é o tamanho, bem legal mesmo. Só que você pode trocar, né? Pelo fato de ser micro HDMI, você pode comprar um cabo maior de 2 metros, 5 metros, tem o tamanho que vocês quiserem na internet. Mas esse aqui dele eu já achei um tamanho bem assim, mais do que o suficiente. Vem com esse negocinho aqui para prender, se você precisar levar ele para algum canto e tudo mais. E é de muita qualidade também, esse cabo bem grosso, os conectores bem assim, muito bons, tá? Já eu venho aí testando o teclado. E aí pessoal, beleza? Trazendo aqui a segunda parte do vídeo de unboxing. Aqui o teste, tá? Ó, o barulho do teclado. Bem bacana. Achei realmente a construção dele muito boa pro valor. Já falei isso na primeira parte, mas acho muito que dificilmente aqui no país, no Alice, você ainda vai achar, mas que aqui no Brasil você vai achar algo nessa qualidade mais barato que isso. Ó, até as luzinhas são de ótima qualidade aqui do Caps Lock. Ele ilumina bem melhor do que um outro que eu tinha semi-mecânico, que eu paguei, parece que foi R$ 80. Aqueles que é rainbow também, todo colorido, que eu não curto muito. Tá aqui testando. Achei a digitação dele bem legal. Eu até percebi que eu consigo digitar mais rápido nesse teclado mecânico do que no teclado normal. Tem todas as teclas necessárias aqui, as teclas de multimídia, tá? A luzinha não tem como desligar e ligar ou mudar de cor, já que a cor dela é só essa mesmo. Mas só quando desliga ele, obviamente. Que é o cabo micro HDMI que eu tinha falado. Vou ligar aqui. Pera aí, eu tô com a mão só.
Fica difícil. Aí, beleza. Ó, ele não dança aqui no mousepad, exatamente pelo fato que eu falei que é tudo emborrachadinho, tá? Ó, como é que ele fica. Vou apagar outra luz aqui. Fica bem legal, ele ilumina muito bem mesmo. Gostei, curti. Provavelmente não vou vender esse teclado. Esse aqui eu vou ficar utilizando ele um bom tempo, até ele parar de funcionar ou estragar, sei lá. E é isso aí.